Presidente, senhor deputado, senhoras deputadas, boa tarde. Eu tenho duas considerações que gostaria de fazer. A primeira com relação aos servidores públicos, especificamente, primeiro no caso dos professores e funcionários de escola, que em assembleia na última semana fizeram uma manifestação muito clara, deputado Miquel, no sentido de não voltarem às aulas enquanto perdurar esse processo de risco às famílias, às crianças, aos pais, aos professores, enfim, a todos aqueles que estão submetidos hoje a essa pandemia, todos em conta disso também, suspendeu hoje, algumas pessoas deveriam voltar ao SEDUST, suspendeu esse retorno hoje, que me parece havia sido feito de forma precipitada. Nós temos insistido muito que não há como voltar às aulas, não há como se voltar as atividades normais num período anormal. Isso fica muito evidente que não só os servidores públicos da educação, com os quais nós nos solidarizamos, mas também com relação à Polícia Penal. Sei que o deputado Hussein teve uma reunião com o Sindaspen dias atrás, e nós estamos desde 2010, o número de detentos nos presídios do Paraná aumentou de 14 para 26.400. O número de policiais penais vem descendo, decrescendo. Nós temos um déficit, segundo o Sindaspen, hoje, de 4 mil vagas, soldado Fluid. Nós temos 4 mil vagas abertas no sistema penal, a falta de policiais penais. O governo pretende inaugurar 4 novas unidades, incorporar 48 novas carceragens, e se não for feito o concurso, nós teremos, na verdade, nós temos 1.000 pessoas para assumirem, mas assumirem parte delas no lugar do PSS, nós teremos um quadro, infelizmente, aqueles que são da área de segurança conhecem bem o que eu vou falar. O quadro que nós temos hoje nas carcerárias de superpopulação não será diferente do quadro que nós teremos nas penitenciárias de superpopulação com esse déficit que nós temos de policiais penais, porque não vai ter como cuidá-los. Então, eu quero fazer essas duas referências e uma terceira, não referência ao servidor público, mas uma terceira referência que eu queria fazer, infelizmente também, deputado Miquel, Curitiba. Curitiba está a 1.400 quilômetros do Pantanal. 1.400 quilômetros do Pantanal. E hoje, de madrugada, foram sentidos já os efeitos da fumaça das queimadas que estão sendo feitas no Pantanal, aqui em Curitiba. Nós estamos a mais de 700 metros acima do nível do mar. Hoje, a sensação térmica é de 40 graus. Segundo o SOMAR, teve 2.349.000 hectares destruídos de florestas. Isso significaria praticamente 23% de toda a área do estado do Paraná. 1.259 hectares no Mato Grosso e 1.081 no Mato Grosso do Sul. É uma tragédia, mas é uma tragédia anunciada. O governo federal faz ouvidos de mercador. Enquanto o Pantanal queima, o governo federal e o presidente Bolsonaro preferem fazer piadas e dar risadas, inclusive, num tema que eu quero voltar a abordar aqui, que, a meu ver, foi uma ofensa a todas as crianças, a todas as mulheres, a todas as pessoas no país, aquilo que o senhor Jair Bolsonaro fez num comentário irônico, uma menina de 10 anos, quando perguntaram o que ela achava de homem com homem, mulher com mulher, e se ela que começou cedo o quê? É um imbecil, é um estúpido. Não há outra palavra para designar uma pessoa que tem filhos, que teve 3 casamentos e que quando uma menina de 10 anos olha para ele e pergunta o que você acha de homem com homem? O que você acha de mulher com mulher? Aí ela fala, eu comecei cedo. Você começou cedo o quê? E começa a rir. Infelizmente, este é o presidente da República. O presidente das queimadas, o presidente das piadas estúpidas, o presidente que olha para uma criança e pergunta se ela começou cedo, o que ela começou cedo? Talvez ela tivesse que responder que ela começou cedo a não ser imbecil, como essa pergunta que foi feita. Obrigado, senhor presidente, senhores deputados.